Bom dia! Começando mais um vlog aqui. Segunda-feira, estou indo para uma consulta de rotina mesmo. E vou só fazer uma corretinha aqui. São 8 horas da manhã. Mas, rapidinho faço aqui. E aí, gente? Vou lá no médico, depois na academia. Ai, ai. Já estou indo. Dá pra você cumprimentar as pessoas? Oi, pessoas. Tirar a cera do ouvido com a chave, ó. Não dá aquela coçadinha? Meu Deus do céu. Vai, chega. Já estou indo, meu lookinho. Tem que lembrar do vídeo, mano. Olha só, eu tô fechando a porta, você já foi embora. Oi, gente, eu mandei um vídeo pra garota, agora ele fica toda hora fazendo esse vídeo, eu nem assisti o vídeo. O vídeo. Antes você abrir a porta pra mim? Nunca na sua vida, capaz. Pronto, gente, já estou no carro. Eu tive que mentir, hora. E que a consulta era 9 horas, mas... Mas mentir pra você, né? Mas é 9:30, porque a garota sempre me atrasa. Não, você mentir pra você. Porque quem me acorda é você. Eu levanto e ponho a roupa. Ó. Menti pra você. Mas esse levantar e pôr a roupa é uma câmera lenta. Você mente é pra você mesmo. Então, é isso. Aí eu vou chegar lá, ó. 9:15, mais ou menos, eu tô chegando. Que aí eu não me estresse em trânsito. Que aqui... Olha aqui, já tá tudo parado. Ó. Olha aqui. Esse coral ocupando espaço da avenida toda. É isso. Tchau. Tchau. Gente, já cheguei em casa, já troquei de roupa. A boca toda molhada de água. Ó, tô aqui com minha receitinha, meu remédio. Show. E estou indo pra academia. Partiu. Vai dar 11 horas agora. Estou indo pra academia. Bora, deixa eu fechar a porta, senão a Magali invade tudo. Oi, gente. E eu cheguei da academia e eu fiquei aqui, largada, salvando alguns rios pra me gravar. Eu passei na farmácia e comprei meu lencinho. A pessoa como tá aqui, gente, destruída. E agora eu vou tomar um banho, lavar meu cabelo pra eu almoçar. Nossa, eu tô uma preguicinha, gente. Eu acordei 7 horas da manhã hoje. Mas vamos que eu quero trabalhar. E aí, deixa eu pegar minha câmera. O meu conteúdo lavando o cabelo pra vocês. Gente, eu ponho o tripé aqui no box. E a câmera tem a telinha e eu vejo tudo que tá filmando e a qualidade fica boa. Tá, tomei meu banho. Ai, a pessoa anda com o tripé, né? Vou fazer aqui o vídeo. Arrumar aqui mais ou menos. Antes de almoçar. Porque eu vou dar um... Eu vou arrumar o cabelo da Magali também. Porque senão, minha filha... Me dando agonia, mamãe. Tô toda descabelada. Aí eu fiz um penteadinho. Meu pratinho, gente. Arroz. Meu pratinho de almoço. Arroz, feijão, carne moída, beterraba. E tomatinho que eu amo. Eu cochilei um pouquinho, não vou negar. Olha esse cabelo. Secou. Naturalmente. Olha isso. Ai, eu amo fisioterapia. Aqui esse banheiro da Magali. Tirar o tapete dela e colocar o tapete novo.
Olha o sol que fica aqui essa hora. Perfeito, né? Eu tava aqui gravando, nem falei pra vocês, né? Esqueci completamente. 3 vídeos aqui. E olha esses cílios, que lindo, gente. Maquiada pra gravar uns fiozinhos. Eu coloquei o ventilador. A Magali não pode ver nada que ela pega. Vamos lá fazer uma crepioca. Minha cozinha limpinha, mas eu estou com fome. Ó, cozinha limpinha, mas estou com fome. Antes de fazer a crepioca, gente, eu vou cortar esse bacon aqui. Nossa, faca muito boa, graças a Deus. E agora? Vou fazer a crepioca. Vou colocar 2 ovos. E aí eu mexo. Aí eu coloco 2 colheres de tapioca. E mexo. Aqui você já pode colocar sal. Meu Deus, pus muito. Tem a menor função. Quase de quebra. Ela cresce, tá vendo? Fica bem fofinha. Eu amo. Bora comer. Finalmente, gente, acabei aqui as gravações. Na verdade, falta mais um vídeo. Mas é um vídeo, tipo assim, desmontada, né? Não é um vídeo que eu tenho que estar montada. É um vídeo desmontando. E aí, eu vou lá em cima agora. Antes de gravar esse vídeo, que esse vídeo tem que tomar banho e tal. Antes de gravar esse vídeo, eu vou lá estender a roupa que eu tava, né? E aí eu vou gravar esse vídeo e depois sentar aqui no notebook. Porque eu tenho que adicionar mais roupas na Shopee do bazar. Porque tá chegando o bazar. Isso, gente. Olha meu cabelo, sério. Olha isso aqui. Hoje eu usei a receitinha milagrosa. Milagrosa mesmo, viu, querida? Porque pra tá aguentando esse calor, olha... Maravilhosa. Coitada, eu vou colocar. Tico, vem! A gambiarra que é pra eu gravar dentro de casa. O que a mãe tá fazendo, gente? Esse apartamento aqui é menor do que o antigo. E, tipo, é eu batendo nas paredes. Ai, uma bagunça. Mas tá indo. Vou gravar um pouco dos bastidores aqui pra vocês. Vem, amor! Vem, mamãe! Eu vou gravar. Olha aqui. Tem que ficar passando. Ai, gente.
triste, gente. Meu neném. Pronto, agora bora sentar aqui e ver o que eu gravei hoje. Dia, gente. Ai. Gente, tô indo pra academia. Aí da academia. Já se foi um cabelo limpo. Agora eu vou ali ver se vende um cabo de uma impressora. Gente, eu já cheguei aqui. Já olhando o negócio da impressora. Yes. A impressora para funcionar, graças a Deus. E o H foi lá agora encher o cartucho, que tava vazio, e comprar um preto. Agora eu vou fazer um almoço aqui, rapidinho. E comer, que eu tô com fome. Compra esses cravinhos assim, ó. Pagar agora. A blusa tá limpinha, viu, gente? É porque eu ponho roupa e fico tirando pra gravar vídeo, né? Que eu só troco a blusa. Então eu nem sujo. Quarta-feira por aqui, ontem eu nem gravei, ontem a gente só ficou olhando naquele sofá, só existindo mesmo. É, hoje eu vou pra Estilos, eu sempre vou mais cedo, mas hoje eu vou mais tarde. Nossa, Magali, eu vou dar um jeitinho aqui em casa bem rapidinho, porque eu tenho coisa pra editar e pra gravar. Vem, filha! Vem, mamãe! Vem! Eu fecho aqui a cozinha, aqui, minha filha. Ela come qualquer coisinha que cai. Já limpei aqui o banheirinho da Magali. Agora eu vou limpar aqui, arrumar essa sala. Está nublado, nubladíssimo. Quer ver? Deixa eu mostrar vocês. Olha só. Organizar aqui a cozinha. Toda vez, gente. Com vocês também é assim. O Hilton folga terça-feira. Aí quarta-feira a casa fica assim. Um pouquinho de feijão e muita beterraba. Então, gente, já almocei. Ai. Agora eu tô aqui no computador pra organizar. Tanto o vlog que eu vou soltar hoje, anotando os vídeos que eu já tenho gravado. E aí agora eu vou começar. Na verdade, eu vou comer alguma coisa. Tô com sono, gente. Nossa senhora. Esse clima. Nublado. Deixa a gente morta de sono. E ela é meu grude, ó. Eu tô aqui na mesinha, ela fica aqui, ó. Gente, vou fazer uma crepioca. A gente tem que fazer compra do mês. Pra fazer semana que vem. Acabou o café. Hoje foi o último café que eu fiz. Eu esqueci completamente que eu tô gravando o vlog. Já tô pronta. Tô aqui esperando o Uber. Eu espero lá do direito do prédio. E aí,
É isso. Tá dando meia hora pra chegar lá, gente. Pior. E a louca, sempre esquecendo de finalizar o vlog, né, gente? Oh, meu Deus. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Vai ter mais vlogs aqui no canal. Aguardem, tá? Deixe meu like, se inscreva aqui no canal e me segue nas redes vizinhas. Um beijo e até o próximo vídeo.